A final da Copa da Amizade do povoado Arirenal aconteceu neste sábado 15 entre os times Palmeiras do povoado Furo e Ajax de Altamira do Maranhão, onde o Palmeiras do povoado Furo venceu o Ajax nos pênaltis por 5 a 3 após um empate em 1 a 1 no tempo normal. Então você vai poder ver a partir de agora aqui no nosso canal. Vamos segurar o jogo! Vamos fazer mais um, só de acabar! Esse moleque tá bom demais! Altamira, bora fazer! Ei, tu pega esse pênalti aí! Você vai dar R$ 5! Só fazer, só fazer! Fazer, Tom Jetinho!